Boa noite a todos, Deus abençoe vocês, estamos juntos mais uma vez para darmos continuidade à nossa leitura do livro Aceita que Dói Menos. Hoje nós vamos meditar, ler juntos e rezar o capítulo 3, As Aparências Enganam. Está na página 21. Então, só para a gente recapitular, fazer uma retrospectiva, iniciamos na terça-feira no programa com A Decisão é Sua, o primeiro capítulo. Ontem, o segundo capítulo, Desistiu, Aceita que Dói Menos. E hoje, o terceiro capítulo, As Aparências Engano. Caneta na mão, o livro Aceita que Dói Menos, também junto o livro Eu Não Aguento Mais, pode ser que a gente precise para consultá-lo, tá bom? Com certeza você que tem o Aceita que Dói Menos, certamente deve ter o Eu Não Aguento Mais também. Se você ainda não conseguiu adquirir o seu livro Aceita que Dói Menos, já está disponível em todas as livrarias do Brasil. Algumas livrarias demoram para chegar um pouco mais, alguns dias, mas acredito eu que já nesta semana tenha chegado em todas as livrarias do Brasil. A Leitura, Lojas Americanas, e onde mais? Aí depois na Amazon, na Submarino, no Mercado Livre, enfim. Aí tem os endereços digitais que vocês já conhecem, para quem quiser receber em casa. Se não, você vai até uma livraria mais próxima de você e certamente você vai encontrar o livro. E acredito eu também que esteja nas livrarias católicas. Hoje um diácono me ligou e falou que encontrou o livro na Paulinas e na Paulos em São Paulo. Então, se tem na Paulinas ou na Paulos de São Paulo, certamente tem também na Paulinas e na Paulos, na livraria Paulinas e Paulos de todo o Brasil. Vamos juntos com o terceiro capítulo. As aparências enganam. O que significa a aparência para você? Temos que aceitar que as aparências enganam.
Temos que aceitar que Deus não faz diferença entre as pessoas. Nós é que fazemos. Escolhemos de quem queremos ser amigos, quem será convidado para nossa casa, e geralmente queremos pessoas que julgamos serem mais especiais ao nosso lado. Deus não. Deus aceita todos. Todos são iguais perante Ele. Já pensou nisso? Vamos lá. Vira a página. Número 22, página 22. Um dia, Jesus entrou em Jericó e havia ali um homem muito rico chamado Zaqueu. Que tanto que toca essa mensagem do celular da Zé? Desliga aí um pouquinho, Zé, por favor. É, obrigado. Um dia, Jesus entrou em Jericó e havia ali um homem muito rico chamado Zaqueu. Conta o Evangelho de Lucas que ele queria ver Jesus, mas não conseguia por causa da multidão e de sua baixa estatura. O que ele fez? Subiu numa árvore para vê-lo. Quando Jesus se aproximou, levantou os olhos, o viu em cima da árvore e disse: Zaqueu, desce depressa porque é preciso que eu fique hoje na tua casa. Zaqueu então o recebeu em casa. E vendo isso, todos criticavam. Ele vai hospedar-se na casa de um pecador. Zaqueu, entretanto, de pé, disse, diante de Jesus, disse: Senhor, eu vou dar a metade dos meus bens aos pobres. E se eu tiver roubado alguém, vou devolver 4 vezes mais. E veja só o que Jesus lhe disse: Zaqueu, hoje a salvação entrou em sua casa, porque este homem também é filho de Abraão, pois o Filho do Homem veio buscar e salvar o que estava perdido. Vamos rabiscar isso daqui? Zaqueu, né? Hoje a salvação entrou em sua casa. O Filho do Homem veio buscar e salvar o que estava perdido. Deus tem compaixão de todos. Ele não é somente dos escolhidos. É o mesmo Deus para todos. Ele não é um juiz severo, mas é um pai bondoso e uma terna mãe. Por isso não cabe a ninguém julgar. Escreva isso. Não cabe a ninguém julgar. A palavra diz, rabisca isso também, não julgueis para não serdes julgados. Não condeneis para não serdes condenados. Pois com a mesma medida que medires os outros, vós também sereis medidos. Eu costumo dizer o seguinte: não jogue pedra no telhado do seu vizinho, porque o seu também é de vidro. Se jogarem pedra em seu telhado, ele também vai quebrar. Observe que interessante. Zaqueu tomou uma atitude porque aceitou que precisava de transformação, de mudança. Isso é muito importante. Sublinha isso. Zaqueu tomou uma atitude porque aceitou que precisava de transformação e de mudança. Porque aceitou. Este porque aceitou, você pode fazer até um círculo. Porque aceitou. Faz um círculo. Zaqueu tomou uma atitude porque ele aceitou que precisava de transformação e de mudança. Aceitar. É o primeiro passo, é aceitar que você precisa de ajuda. O doente, ele só vai conseguir ser curado a partir do momento em que ele aceita que ele precisa de um tratamento e ele vai em busca de um tratamento médico, por exemplo. Tem muitas pessoas que estão doentes, isso acontece muito com os velhinhos. Começa a ficar doente, aí vão para o médico. Não, eu não quero ir para o médico. Não, eu não quero ir para o hospital.
E aí deixa piorar, começa com uma tossezinha, com uma gripezinha, vai para o médico, dona Maria. Não, eu me cuido em casa. E toma aquele chazinho de casa que muitas vezes não resolve nada. Quando a situação já está muito agravada, quando a situação já está muito exagerada, aí não tem outro jeito, aí vai ter que ir para o médico. Aí vai para o médico, nem que seja a força. Aí chega lá no médico, o médico diz, mas por que que você não veio antes? Prevenir é melhor do que remediar. Então, não deixe para você buscar tratamento, seja qualquer tipo de tratamento, ou ele seja tratamento médico, espiritual, enfim. Não deixe para você buscar o tratamento quando você já estiver no limite. Não. Procure tratar com anti-inflamatório. Não deixe chegar numa situação que você tenha que tomar antibiótico. Né? Quando você está com uma inflamação, aí você toma um anti-inflamatório. Quando a inflamação está exagerada, depois da inflamação vem o quê? Uma infecção. Aí com a infecção tem que entrar com antibiótico. Por que que você vai esperar a sua ferida ficar infeccionada? Se ela já está inflamada e você já sabe que ela está inflamada. Então busque tratamento logo. É melhor tomar um anti-inflamatório do que um antibiótico. E muitas vezes na vida nós deixamos de buscar o tratamento procuramos buscar o tratamento depois, já no final, quando a coisa está exagerada. Não, aceita que você precisa de tratamento, aceita que você precisa buscar ajuda e vai em busca da ajuda. Então diga como Zaqueu: Senhor, eu reconheço que eu sou um pecador, fique de pé diante do Senhor, porque Deus te ama e te quer do jeito que você é. Foi Deus quem fez você assim. Por isso, Ele o ama do jeito que você é. Sublinha isso. Ele o ama do jeitinho que você é. Deus te ama do jeito que você é e ponto. Se alguém te aponta um defeito, se alguém diz que você é assim ou você é assado, não te preocupes. Deus te ama do jeitinho que você é e pronto. Corra depressa. Vá para a frente como fez aquilo. Aceite que Ele pode transformá-lo e mudar a sua vida. Tenha pressa de escutar o sussurrar da voz de Jesus, que diz assim em seu ouvido: hoje a salvação entrou em sua casa. Sublinhe isso de novo. Hoje a salvação entrou em sua casa. Saiba que o importante não é o que as pessoas pensam de você, mas sim o que Deus sabe a seu respeito. Sublinha isso. Saiba que o importante não é o que as pessoas pensam de você, mas sim o que Deus sabe a seu respeito. Você pode perder dinheiro, você pode perder o poder, o emprego, mas não permita que você perca a esperança, o amor e a caridade. Não perca nunca os sentimentos lindos que Deus plantou dentro do seu coração. E lembre-se, o dinheiro, o sucesso, a beleza e o poder até compram uma bela casa, uma grande fazenda, mas não garantem um lar. O dinheiro compra uma bela cama, mas não te dá o sono. Paga a melhor assistência médica, mas não te garante saúde. Aceite plenamente Deus em sua vida. Ele é especialista em fazer reviravoltas. Eis que faço nova todas as coisas. Deus não falha. Como minha avó dizia, Ele tarda, mas não falha. Vamos sublinhar tudo isso. Volta na página 23 e sublinha esse último parágrafo aí, ó. Lembre-se, o dinheiro, o sucesso, a beleza e o poder até compram uma bela casa, uma grande fazenda, mas não garantem um lar. O dinheiro compra uma bela cama, mas não te dá o sono. Paga melhor assistência médica, vira a página 24, mas não te garante saúde. Aceite plenamente Deus em sua vida.
Ele é especialista em fazer reviravoltas. Eis que faço nova todas as coisas. Deus não falha. Como minha avó dizia, ele tarda, mas não falha. Sublinhou isso? As surpresas que Deus tem preparado para a sua vida irão superar todas as suas expectativas. Mas como está escrito em Coríntios capítulo 1, olhos nenhum viu, ouvido nenhum ouviu, mente nenhuma imaginou o que Deus preparou para aqueles que o amam. Agora vá até a página 95 do meu livro Não Aguento Mais e leia o capítulo. Você enxerga por detrás das aparências? Depois volte e reze comigo no silêncio do seu coração. Pega o seu livro, Eu Não Aguento Mais, página 95. Vamos lá. Página 95. Vamos ver aqui. Pegou o livro? Página 95. Você enxerga por detrás da aparência? Vamos ler juntos. Constantemente na palavra de Deus, ele deixa muito claro como julgamos pelas aparências. Como o exterior para nós vale mais do que o interior das pessoas. Como fazemos distinção entre as pessoas? Geralmente decidimos quem tem chances e quem não tem em nossa vida. E falo não somente no amor, mas nas relações de amizade. Quem entra e quem sai? Qual é a beleza ideal e qual não é? Vamos pensar antes de continuar a leitura em um exemplo muito prático. O quanto uma roupa bonita faz com que você ache uma pessoa melhor do que a outra que se veste de formas mais simples. Virando lá, página 96. Não se julga ninguém pela aparência, pela roupa, por nada. Deus deixa isso claro quando escolhe Moisés, um senhor que é gago, com dificuldades de falar, para cuidar do povo de Israel. O próprio Moisés questiona a escolha ao dizer: "Ah, meu Senhor, eu não sou um homem eloquente, nem de ontem, nem de anteontem, nem ainda desde que tens falado ao teu servo, porque sou pesado de boca e pesado de língua." Está em Êxodo capítulo 4. E disse o Senhor: "Quem fez a boca do homem? Ou quem fez o mudo, ou o surdo, ou o que vê, ou o cego? Não sou eu, o Senhor? Vai, pois, agora, e eu estarei com a tua boca e te ensinarei o que hás de falar." Outro exemplo é quando Deus escolhe Abraão e Sara. Abraão era mais velho e Sara, além de mais velha, não podia ter filhos. Foi pela fé que Abraão obedeceu a ordem de partir para uma terra que devia receber como herança e partiu, sem saber para onde ia. Foi pela fé que ele residiu como estrangeiro na terra prometida, morando em tendas com Isaac e Jacó, os cordeiros da mesma promessa. Pois esperava a cidade alicerçada que tem Deus mesmo por arquiteto e construtor. Foi pela fé que também Sara, embora estéril e já de idade avançada, tornou-se capaz de ter filhos, porque considerou fidedigno o autor da promessa. Veja, é necessário refletirmos sobre algumas questões. Qual é a importância real da aparência? O que é a beleza, se não um padrão imposto pela sociedade? O que é belo hoje, não era belo tempos atrás. E certamente pode não ser daqui a alguns anos. Uma roupa de grife vai dar mais capacidade para alguém? Um cabelo de estrela de cinema vai ajudar alguém a ser mais inteligente do que o outro? Não. Minha cara, meu caro, se você só olha o superficial, isso é uma futilidade sem tamanho.
Se você escolhe pela aparência, você não olha com os olhos do coração. Você não olha com os olhos de Jesus Cristo. Você não ama como Jesus Cristo e não sente como Jesus Cristo. Deus nos cobra porque fazemos distinção entre as pessoas. Nunca se esqueça desta passagem que vou te contar agora do Evangelho de São Mateus, capítulo 7, quando Jesus disse aos discípulos: não julgueis para não seres julgados, pois vós sereis julgados com o mesmo julgamento com o que julgardes, e sereis medido com a mesma medida com que medides. Por quê? Observas o cisco no olho do teu irmão e não presta atenção na trave que está no teu próprio olho? Ou como podes dizer ao teu irmão: deixa-me tirar o cisco do teu olho, quando tu mesmo tens uma trave no teu? Hipócrita, tira primeiro a trave do teu próprio olho e então enxergarás bem para tirar o cisco do olho do teu irmão. Veja que Jesus mostra claramente que somos arrogantes ao julgar os outros. E ainda vai além. Ele ensina que do mesmo jeito que você julga, você será julgado. Ou acha que passa o dia falando de como um se veste, de como o outro se comporta, da cor do cabelo da fulana, e ninguém vai falar de você? Aliás, isso é super interessante. A gente sempre fala mal do outro, mas a gente não para pensar que tem alguém falando mal de nós. O que você faz e fala da vida do outro, o outro faz e fala da sua vida também. É importante você entender isso, até porque você não é anjo. Se Deus fosse te julgar como você julga os outros, pela aparência, pela superficialidade, você estaria perdido. Mas Deus julga com amor. Deus ama. Deus nos dá a oportunidade de sempre melhorar algo em nossa vida. Que tal começar a melhorar hoje em seus julgamentos arrogantes e superficiais? Vamos voltar para a nossa página 25 do livro Aceita que Dói Menos. E aqui nós temos a oração do terceiro capítulo, que vamos orar e rezar juntos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Senhor, eu te peço que entres na minha casa, que renove a minha vida e que restaure a minha família. Eu quero hoje, Senhor, sentir a tua força, o teu poder, o teu amor misericordioso, a tua presença viva transformando o meu ser. Entra na minha casa, entra na minha vida. Eu te aceito plenamente. Eu quero te pedir perdão, Senhor. Perdão por não saber me perdoar, perdoar os meus irmãos e por eu ainda não ter alcançado o perdão das pessoas que magoei, que desprezei, que julguei. Mexe com minhas estruturas agora, meu Senhor, e sara todas as minhas feridas. Eu sei, Senhor, que conheces meu coração, minhas necessidades, e que ao fim desta oração terás me curado, me libertado, me salvado com o teu amor de Pai. Eu quero alcançar a cura e aprendi que a chave para alcançá-la é o perdão. Alcança-me essa graça, Senhor, pois eu quero a tua vontade na minha vida. Hoje é o tempo da graça, é o tempo da renovação. Eu quero perdão pela tristeza, pelas fraquezas, pelo medo, pelo coração duro, pelas acusações, pelos julgamentos, pelas limitações, pelos erros. Eu te peço agora, Senhor Jesus, pelo poder do teu nome, do teu sangue precioso, perdoa-me pelas minhas misérias, pelas minhas fraquezas, pelo meu desânimo. Perdoa todas as vezes em que roubei a paz, a serenidade, a alegria do meu irmão, do meu próximo. Perdoa todas as vezes em que eu não acreditei em ti, todas as vezes em que não acreditei que o Senhor é o Deus do impossível. Fica comigo, Senhor, e não me deixe sozinho. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Muito bem, terminamos aqui o nosso terceiro capítulo
E vamos continuar amanhã com o capítulo 4. O quarto capítulo traz como título O Tempo é um Presente de Deus. Amanhã nossa live, precisamos mudar o horário, depois não. É, amanhã eu ia falar do tempo. É, amanhã nós saímos de manhã, temos compromisso em São Paulo, depois temos compromisso durante o dia. É, eu vou ter que fazer, que horas é o nosso voo? Acho que é 4 horas. 4. Temos que estar no aeroporto às 3. Tá, eu vou avisar o horário da live amanhã. É, provavelmente eu vou ter que fazer dentro do carro. A gente para no aeroporto, dentro do carro fazemos essa live e meditamos esse quarto capítulo. Provavelmente à tarde, mas eu vou verificar direitinho a data e vou avisar no Instagram o horário da live de amanhã, tá bom? Porque a não ser que façamos antes do show. O show está previsto para as 9? É, dá para fazer às 8. 8 horas amanhã. Dá. 8 horas eu devo estar no hotel. E fazemos no hotel é melhor. Amanhã às 8 horas, então, fazemos juntos a live do quarto capítulo. Tá certo? Vamos rezar o terço agora. Não sei se vocês querem também participar do terço. Vê quanto é que tem de gente participando ali. No Face 4100 e no Insta 1800. Tá, então significa que eles querem participar do terço. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, que em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Primeiro mistério. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco,
Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Segundo mistério. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Terceiro mistério. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome.
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Quarto mistério. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é
fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Quinto mistério, Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degradados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando nesses vales de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa,
Ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Salvai-nos, Senhor, quando velamos, guardai-nos também quando dormimos. Nossa mente vigie com Cristo, nosso corpo repouse em sua paz. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Bendigamos ao Senhor, demos graças a Deus. Muito obrigado por ter nos acompanhado aqui na oração do terço. Amanhã estaremos juntos, então, às 8 horas da noite, se Deus quiser. Deus abençoe vocês, um abraço e até amanhã. Aliás, amanhã nós temos um show em Adolfo, no interior de São Paulo, cidade de Adolfo, às 9 horas da noite. Você que nos acompanha de Adolfo e região, não deixe de prestigiar a gente, participar desse showzaço. Vai ser o nosso primeiro show que vamos fazer agora na estrada, depois da pandemia. Deus abençoe e até amanhã, se Deus quiser.